Bom, gente, eu vou começar então cortando a carne moída, tá? E colocando na panela de pressão. Então, eu vou colocar aí. E vou ligar o fogo, temperatura alta. E eu vou fazendo aí a carne moída, fritando, né? Aí você pode temperar com os temperos. Eu usei esse daí da Sazon, tá? Caldo carne. E aí você vai usando, você vai temperando. Você pode temperar com alho, o que você quiser, tá? Até ela ficar marronzinha, não ficar mais nada de vermelho. Aí eu vou colocar aí a salsinha, tá? E mexo mais. Tá vendo que não tá mais ficando vermelha? Então... Agora eu vou colocar o alho. Essa, no caso, é a mão da minha mãe, tá, gente? Bom, agora eu vou acrescentar o molho de tomate. Tá? Aí você coloca tudo. Aí, se você quiser, você pode encher de água e depois adicionar mais um pouquinho com a água. Porque vai água depois mesmo, então não tem problema. Tá? Agora eu vou adicionar 1 litro de água, tá? Então adiciona 1 litro de água e continua a mexer. Agora eu vou adicionar sal, né? Esse daqui é o sabor Amil. E você vai vendo se a água tá boa de sal, etc, tá? Agora eu vou adicionar o macarrão, tá? Pode ser qualquer um, eu usei aí o de pena. E a gente vai dar uma mexidinha, tá? Bom, agora a gente vai tampar a panela, tá? E deixar aproximadamente 5 minutos, tá? Bom, depois de esperar 5 minutos, agora eu vou colocar debaixo da água. E pra tirar um pouquinho o vapor, tá? Agora que a gente vai fazer? Eu vou adicionar então uma lata de leite, de creme de leite. Então você adiciona toda a latinha, tá? E mexer bem, tá? E com fogo desligado, tá, gente? Então, mexer bem. Bom, depois disso eu vou adicionar o requeijão, tá? Eu vou adicionar só metade desse. Então, o requeijão. E mexer bem. Bom, agora eu vou adicionar algumas fatias de mussarela. Você pode adicionar no mínimo duas fatias, tá? Eu adicionei 2 fatias. Aí você vai picando assim, fica muito gostoso, gente. Sabe, dá um sabor assim, bem gostoso.
E aí você mexe e vai derretendo aos poucos, tá, gente? Não precisa depois ligar o fogo, porque já derrete. Bom, gente, ficou assim. Agora eu vou colocar queijo ralado. E, gente, ficou uma delícia.